Galera da matéria, mais um vídeo aqui pra vocês, reagindo a esse cara sensacional. Eu sou o Estiloso Batera, aqui é mais um vídeo, vamos reagir a esse cara sensacional, meu brotheraço, Bruninho Batera do Natan, é o baterista do Natan, um batera que tá arrebentando aí. Tem um vídeo já reagindo a ele faz muito tempo, tô trazendo ele novamente aqui no canal. Faz tempo que eu não trouxe o Bruninho Batera pra cá, mas também tem que postar vídeo, né, Bruninho? Pelo amor de Deus, porra. Eu sou o Estiloso Batera, se você que não é inscrito no canal, por favor, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, deixa teu like, comenta qualquer coisa sobre o vídeo, o que você acha, o que você quer, a sugestão de vídeo, tá? Deixa o teu like, sugestão de vídeo, enfim, vamos reagir a esse cara sensacional, meu colega, meu brother, meu amigo, Bruninho Batera do Natan. Mas antes eu quero deixar minha eterna gratidão aos meus parceiros, começando pelas baquetas, ó, baquetas Liver. Pô, sensacional, a baqueta que eu uso é American Hickory, ponta de madeira 5B, baqueta sensacional. Tem baquetas aí que é espanca, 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 quebra no primeiro show, na primeira tocada, de baqueta que não presta só porque é barato. Compra essa baqueta aqui, ó, é custo-benefício, preço justo, qualidade, cara, baqueta qualidade, aguenta lenhada, é uma baqueta com ótimo balanceamento, tá? Liverpool na cabeça, tá comigo, tá bom? Tem também aqui, ó, Pratos Crash Cymbals, tá com o Estiloso Batera. Tá comigo, coladinho aqui com o Estiloso Batera, Crash Cymbals com o Estiloso. Tem também, ó, se liga. Tem aqui também, ó. Peles LDH, tá com o Estiloso Batera também. A pele que eu uso é a Ultra Heavy CT, tá? É a pele que dá certo na minha batera. E é porosa, tá? Enfim, sensacional, super resistente. E você que quer esse material todo aqui, você que tá... que mora aqui no Brasil, tem todas as lojas de instrumentos, as melhores lojas de instrumentos do Brasil tem esse material. Você que é aqui do Ceará, aqui de Fortaleza, passa na Teleeletrônica aqui em Fortaleza, liga, vou deixar o contato aqui, visita a loja que tem tudo lá, tudo que o Estiloso usa tem lá na Teleeletrônica. Você que é do Ceará, aqui de Fortaleza, você que é do Brasil, que quer ligar, entrega, faz entrega também, Teleeletrônica, tá bom? Então bora reagir ao Bruninho Batera. Bora lá, Bruninho, chama no swing, Bruninho Batera. Vixe! Destruindo o surdo, meu compadre! Olha o andamento aí, viu? Eita, pô. Subiu um pouquinho, subiu um pouquinho. Vixe, Maria, mano. Opa! Rapaz, rapaz, você vê que o cara tem o feeling mesmo, né? Quando o cara tem o feeling do... É o Ceará, meu amigo. Ceará. Ceará. Swing cearense. O feeling é outra coxa. É cheio, mano. Ih! Eita, porra, vai. Tá fazendo chá, fazendo hora, hein. Macho, pelo amor. Rapaz, o moleque tem um balanço, viu, mano? Rapaz, é arrastado o groove, né? Mas, rapaz, ele... tem uma parte aí que ele deixa o cimbal soltão, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui. Acho que é mais ou menos assim, ó. Ele tem um negócio que ele faz que ele deixa o cimbal e não toca no cimbal, né? Aí depois, no outro compasso, que ele entra com o cimbal, né? Negócio. Ele deixa o swing solto mesmo. Negócio assim que ele faz, né? Bateria reconhecesse. Aqui. Que é muito massa. Rapaz. Rapaz. Que pra... Tem mais, acabou. Tem mais aqui, ó. Tem! Que é outro vídeo. Ela botou pra deitar a câmera. Deitar o celular.
Bacana, viu, cara? As bandas da Vibe, que era a antiga 3, as bandas que é banda mesmo, ele pede pra gente seguir um... Eu trabalhei na Vibe, eles pedem pra gente seguir um padrão lá, né? É um padrão de groove, um padrão de swing ali. Que é o que o Bruninho tá fazendo aqui. Ah, essa onda que ele faz aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó, agora. Ele faz diferente isso aqui, né? O pedal é tipo um surdo. Normal, no normal, né? Tipo isso, ó. Tu-tum, tu-tum, tu-tum. É, ó. Já ele não, ele faz com uma batida só no bumbo. Como se fosse um axé, né? Faz um só. Ao invés dele fazer. Ele faz. Interessante, interessante, viu? Já é o diferencial já do cara, né? Já é o diferencial dele já, viu? Interessante. Pressione, pressione. Essa mão dele que vai. Viaja. Ai. Ai. Ó, Jotinha, Jotinha. Chama, Jotinha. Beijo no coração, Jotinha. Rapaz, já acabou o bicho gravuzido pela metade, mano. Ah, rapaz. Sensacional, Bruninho Batera, meu brotheraço. Bruninho, um beijo no coração, ó. O cara tem um swing maravilhoso, cara. Ele fala que eu apadrinhei ele lá no Natanzinho. Ele diz, depois vocês perguntam a ele. Ele, eu fui uma das pessoas a indicar ele, assim que surgiu a colocar banda no Natan, né? E eu fui um dos caras de indicações, né? O produtor deles me ligaram e perguntaram, que é o Kleber Show, forte abraço Kleber Show, beijo do coração. Ele me ligou e perguntou o que eu achava do Bruninho, eu já conheci ele já antes, ele tocava no Lucas Paizinho, que é uma banda aqui de Fortaleza, que é uma banda também sensacional, né? E eu fui uma das pessoas que indiquei ele. Uma das pessoas que teve outros bateras, outras pessoas também que já passou pela Vibe, que é da Vibe também. E eu, claro, indiquei ele 100% de olhos fechados, tanto é que ele tá aí arrebentando. Bruno e Batera, beijo do coração. Se você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações. Gente, se inscreve, aperta o botãozinho vermelho, ativa. Deixa teu comentário o que tu achou desse vídeo. Coloca a sugestão de vídeo. Pode colocar, vocês pensam que eu não tô de olho, mas eu fico de olho. Coloca a sugestão que eu vou, anota ali, ó. É legal, vou analisar. Beleza? Forte abraço, beijo no coração, é nóis! Aprenda com a Amanda, campeã do BBB, que ganhou 3 milhões praticamente sem sair da cama. Muitos bateras acham que para ganhar o sonho realizado de ser batera profissional e conquistar espaço nas bandas, tem que agir igual a Amanda Planta. Gravar videozinho tocando forró, que não buscou se especializar, postar nas redes sociais e pedir para todo mundo até tirar a paciência de muitos pelo direct, para compartilhar o vídeo, achando que isso é o suficiente. E quando muitos deles tentam e não conseguem, não obtêm sucesso, eles chamam isso de falta de oportunidade e falta de reconhecimento. Mas para ser um batera profissional não se resume só a isso. Eu prefiro chamar o que precisa de segredo. Por isso, no dia 4 de maio agora, vou fazer uma live chamada O Segredo do Batera Profissional.
Vou mostrar pra você como você sobe de nível com o Batera e conquista espaço entre bandas ainda esse ano, fazendo você evoluir essa cachola um ano em 30 dias. Para participar, clique em qualquer botão desse vídeo ou clica no link da biografia do meu perfil, entra no grupo e aguarda mais informações. Ou, você que sabe, fica tentando aí, postando vídeos aí, pedindo pro pessoal compartilhar. Mas te espero lá, hein? A live é de graça!